Experiment log 307. Loading test subject. Destruction program starts in 3, 2, 1. Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Caio, tamo de volta aí com mais um vídeo aí pro canal, tá? Tô trazendo dessa vez aí sequência do primeiro vídeo lançado aí, Vector 2. Então, um jogo bem bacana, muito didático, bem da hora aí pra gente passar várias horas se divertindo. É um jogo bem agitado, com bastante emoção, bastante diversão. Então, antes disso, não esquece, deixa o seu like, compartilha o canal, compartilha o vídeo para todo mundo fazer o download desse jogo aí, passar várias horas aí se divertindo, ok? Se você olhar, ele tá um jogo bem bacana. Então assim, eu vou colocar aqui para você ver que ele tá rodando bem legal. Então você vai ver aí que o jogo tá rodando normalzinho aí pra gente. Tem que ser muito bom nesse jogo aqui, porque ele é bem difícil. Coloca muitos obstáculos, desafio para você aí durante o percurso. E você tem que chegar até o final sem se explodir, sem se matar. Então assim, ele é um jogo bacana também, o quê? Que ele te dá recompensas muito rápidas. Então assim, é um modo bem bacana aí. Se você coletar todas as moedas, toda hora ele vai liberando coisa nova para você aí, e você aproveita ao máximo aí tudo que está disponível no jogo, tá? Para quem baixou a primeira versão, tenho certeza que vai adorar essa daqui também. Tá, um jogo bem bacana, ele não trava, não precisa de um celular muito bom para estar jogando. Pode ser um celular com pouca memória RAM, ele vai estar rodando aí, acredito que normalmente. Porque são gráficos ocultos, né? Se você olhar, não tem personagem com imagem clara, porém a jogabilidade show de bola. A NEC, que é a mesma produtora do Shadow Fight, criou um jogo bem bacana aí pra gente passar muito tempo aí se divertindo. Então espero que vocês façam o download, tá bem fácil de fazer. O que que você tem que fazer? Abaixo do vídeo tem um link com descrição, você vai clicar nesse link e automaticamente você vai ser direcionado para o nosso site, que é um novo site aí com uma variedade enorme de jogos aí para você fazer o download. Então clicou no link, automaticamente você vai cair nesse site aqui, ó, Caião Games, a sua diversão é o que importa. Aqui já tem o Vector 1 também, para você fazer o download se quiser ficar com os dois instalado, entre outros jogos aí disponível para você aproveitar o máximo aí, e melhor ainda, tudo gratuito. Então aproveita 100% do conteúdo, faz o download, instala no seu aparelho, faz o teste aí, joga esse jogo que tá bem bacana pra gente passar várias horas se divertindo, e o melhor de tudo, compartilhe com seus amigos e colegas para eles também aproveitarem 100% do conteúdo, tá? Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, ativa o sininho aí de notificação, que isso facilita da gente trazer cada vez mais conteúdo aí disponível para vocês no nosso site e principalmente de graça, ok? Então deixa o meu grande salve aqui, meu abraço a todos os inscritos e bora fazer o download e aproveitar 100% do conteúdo, ok? Então fica aqui a dica e até o nosso próximo vídeo, valeu!